Já foi? Aí, tô com um amigo aqui, capoeira aqui, Abadá, representando aqui na Arpoador. Aí, deu um rolê de skate, agora tô com um amigo aqui, ó. Esse é o cara, hein? É o capoeira, hein? Abadá. Olha o barulho que tá fazendo aí. Tamo junto, pessoal. Capoeira Brasil, Abadá. É cultura brasileira, representando, deu um rolê de skate. Agora tô aqui com o amigo aqui, curtindo um som com o amigo do Abadá, hein? Vamos fazer barulho. Isso aqui tá bonito hoje, hein? Valeu, pessoal. Tamo junto. Ó o amigo aí, ó, representando aí, ó. Valeu, valeu, braço. Vamos que vamos fazer barulho, hein? Capoeira, Capoeira Brasil, representou. Arpoador hoje, hein? Show de bola. Tamo junto, hein? Esse é o cara, hein?